crédito com garantia do governo para ajudar donos de pequenos negócios a passarem pela pandemia sem fechar as portas. O Ministério da Economia anunciou um fundo garantidor de operações que vai liberar empréstimos para micro e pequenas empresas. São quase 16 bilhões de reais já disponíveis. Para que os recursos sejam utilizados pelas micro e pequenas empresas, a Receita Federal iniciou nesta quarta-feira o envio inédito de comunicados a 4.580.000 mil empreendedores. O valor do crédito é baseado nas informações prestadas pelas empresas à Receita Federal no ano de 2019. Quem não entregou a declaração não tem direito de receber o crédito. Um reconhecimento de que o crédito. Está direcionado àquelas empresas que, de fato, cumpriram com a sua obrigação tributária em 2019 de entregar regularmente suas declarações. Tem direito à linha de crédito microempresas que tenham receita bruta anual igual ou inferior a R$ 360 mil reais, e pequenas empresas cuja renda seja acima de R$ 360 mil até R$ reais no ano. O Banco do Brasil é o gestor do Fundo Garantidor de Operações, o FGO. Os quase 16 bilhões de reais disponibilizados pelo governo já estão no fundo e serão repassados às instituições financeiras assim que o cliente fizer o pedido de crédito. Nós podemos estar retomando a economia com maior desenvoltura comercial, com maior apoio do governo federal para esse segmento tão importante para a economia, que é a micro e a empresa de pequeno porte.